Deve ter sombra. Vai não. Dá uma mexidinha nele. Para aí, a hora que começar você aperta. Pera aí. Não dá tempo, ó. Você é louco, cara. Caraca. Falei, não tá aguentando mais ficar aí não. Você que fez isso? Tá aloprando. É, Bakura, alopra não, garoto. Tá fazendo isso só de propósito pra ele mexer, né? Ele consegue detectar a luminosidade, né? Não.